Sentinelas. Deixa eu ver aqui a... Meu Deus! Já passou a hora! Meu Deus! Eu tô impressionada! Quando eu leio livros, eu nem vejo o tempo passar. Ai, deve ser tão legal, né? Escrever os livros, os escritores, as editoras. Tem que ter tantas ideias. Vou ler mais. Mas eu já tive uma ideia. Que tal você ser escritora? Vou dar vários autógrafos. Claro, não vou ser uma escritora, não, mas vou ser uma escritora muito famosa. Dar autógrafos, assinar vários livros e, claro, ter os melhores livros do Brasil. É isso que eu vou ser. Vou continuar lendo livros. Isadora, a Juju tá aqui. Pode entrar, Juju. Oi, Juju, tudo bem? Como é que você tá? Oi, Isadora, eu tô muito bem. Então, eu vim aqui porque eu tenho um presente pra te dar. Um presente? Meu Deus! Ai, eu tô muito feliz. O que é esse presente? Então, é assim, vou te explicar. Os meus pais foram na papelaria comprar uns materiais... Escolares. Isso, escolares. Daí... eles compraram uns cadernos, umas canetas, umas tesouras, assim, uns materiais a mais que eu nem precisava. Aí eu resolvi te dar eles, olha. Então é um presente? Esse era o presente? Sim. Ai, Juju, posso dar uma olhada? Pode, claro. Olha, daí a caneta, aí depois é só tirar a tampinha da tesoura que daí tá funcionando certinho. Peraí, deixa eu testar. Entendi, funciona. Juju, eu prometo que quando eu for famosa, eu não me esquecerei de você. Famosa? Como assim, Isadora? Eu decidi hoje que eu vou ser uma escritora super famosa. Vou escrever vários livros, dar autógrafos, que vai ser muito legal. Ai, nossa, que legal, Isadora. Mas... você tem certeza, né? Você quer ser escritora. Claro. É porque eu conheço várias pessoas que já sabem o que querem fazer quando crescer. É muito legal. É mesmo. E, aliás, notou meu óculos? Que chique. Eu já tô entrando nesse clima. Ah, e essa vida de escritora dá muito trabalho. Tem que viajar, assinar autógrafos, livros, fazer parceria com editoras. Nossa, vai ser muito legal. O que você acha? É verdade. Ai, eu tô muito animada, tenho vários planos. Ai, mas essa vida de escritora dá muito trabalho. Tem que planejar roteiros de viagens. Ah, tem que fazer a parceria com editores. Meu Deus, olha a hora. Eu vou deixar algumas coisas aqui. Sai daqui. Juju, tem que ir. Tchau. Nossa, com essa imaginação fértil, a Isadora vai longe na carreira de escritora. Já tá quase tudo pronto pro nosso clube do livro. E só falta o pessoal chegar. Ai, meu Deus. Oi, Davi, tudo bem? Que tudo isso? Ah, é que a gente vai fazer nosso clube do livro. Você quer participar com a gente? Eu não posso. Eu sei que eu amo muito livros, mas eu não posso. Por causa que eu tô... Peraí. Eu tô cansada até. É que eu tenho que planejar minha carreira de escritora famosa. Escritora? Tudo bem. É que eu vou ser muito famosa, eu tenho que planejar os roteiros das viagens, autógrafos e tudo mais. E eu tô indo pro clube. Ah, então toma esse livro, pelo menos. Ah, tá. Vai que você lê e quer ir com a gente, né? Tá. Vou pensar nisso. Tchau. Tchau. Sentinelas. Oi, Juca. Oi, Isadora. Tudo bem com você? Sim. Hoje é um dia histórico. Eu descobri que eu vou ser escritora.
Nossa, que chique! Quer dizer, então, que você já deve ter preparado, já deve ter alguns textos, né? Algumas leituras, assim, que você já fez. Na verdade, ainda não. Não fez ainda? Ainda. Ainda, você disse bem. Ah. Ainda não. Ok, mas aí você sabe que para você ser uma boa escritora, né? Você precisa ler bastante livros, você precisa escrever, né? Para você ir já treinando, né? Esses talentos, esses dons que você tem. É verdade. Ai, eu preciso treinar, mas como é que eu vou treinar, né, Ju? Olha, Isadora, você pode começar com aquilo que você já tem na mão. Olha aí, ó. Você já tem um livro na mão, você já tem caderno, não é? É verdade. Hoje, quando eu tava vindo pro clubinho, o Davi me deu esse livro. E aí, a Juju foi lá em casa e me deu essas canetas e esse caderno. Olha só que bonito. E sabe por que, que você ganhou tudo isso? Não. Porque Deus investe em você. Investe? Tipo, investimento de dinheiro? Meu tio vive dizendo que meu pai tem que investir. Não, Isadora, não é nada disso, não. Quando Deus investe na gente, é porque ele quer dizer que ele está investindo no seu talento. Ou seja, Deus, ele dá um dom para cada um. E se o seu dom é escrever, ele vai investir naquilo que você tem o seu dom. Assim como nas parábolas, Juca? Isso, Isadora, assim como nas parábolas dos talentos. Porque o que, que acontece? Deus confia nas pessoas para que elas possam usar dos seus talentos, dos dons, pegar aquilo que Deus dá e frutificar. Você tem que dar frutos. Então ser escritora é um fruto do meu talento, certo? É claro, e é por isso que você precisa treinar, que você precisa ter as suas escritas, né? E ler bastante livros, porque, sabe, Isadora, um escritor, ele precisa ler bastante livros, ler livros de outras pessoas e tal, para ir adquirindo conhecimento, e assim, conhecimento, você vai ter muito mais conteúdo para poder escrever. Obrigada, Juca, então é melhor eu começar, né? Eu acredito que sim. E você pode começar já com o que você tem. Ai, Juca, que seria de mim sem você. Muito obrigada. De nada, Isadora. E eu vou indo, então. E você vai treinando aí o seu dom, hein? Tá bom? Exatamente. Até mais, Isadora. Tchau. Vamos lá. Vamos começar. Jesus, ainda bem que deu tudo certo. Deus, ele capacita os escolhidos, ele não escolhe os capacitados, mas que lindo, gente! E por isso que é importante a gente valorizar os dons de Deus, porque ele sempre vai apoiar aqueles que ele escolheu. Evidentemente, né? Todos aqueles que amam o Papai do Céu, ele escolhe e despeja os seus dons.